A alvorada despontou sobre a savana africana. Uma sinfonia de cantos de pássaros preenchia o ar, um contraste gritante com os grunhidos abafados que emanavam da margem lamacenta do rio. Ali, em meio aos juncos, um filhote de hipopótamo lutava para respirar pela primeira vez. Sua mãe, uma montanha de músculos, cutucava seu recém-nascido gentilmente. O ar estava pesado com a umidade. A promessa de chuva um sussurro distante no vento. O filhote, ainda coberto de líquido amniótico, buscava o calor de sua mãe. O sol africano batia forte sobre o recém-nascido. O filhote buscou refúgio na sombra fresca de sua mãe. Ele mamava avidamente, extraindo força de seu leite. Mas mesmo nesses primeiros momentos de vida, o perigo espreitava. O ar vibrava com ameaças invisíveis, o farfalhar das folhas, um lembrete constante de predadores à espreita. Um crocodilo deslizou sob a superfície turva do rio, sua presença, uma ameaça silenciosa. A mãe hipopótamo, sempre vigilante, mantinha os olhos atentos aos arredores. Seus ouvidos captavam o menor som, suas narinas se dilatavam, testando o vento. Ela sabia que seu filhote era um alvo principal para predadores. Leões viam o recém-nascido como uma refeição fácil. Crocodilos do Nilo patrulhavam à beira do rio, suas mandíbulas poderosas. A vida na margem do rio era um delicado ato de equilíbrio. O filhote buscava conforto na presença de sua mãe. Ele se aninhava contra seu flanco. Seus grunhidos, suaves, uma sinfonia de inocência. A mãe jurou proteger seu filhote, seus instintos maternais ardendo ferozes. O deles era um laço forjado no cadinho da natureza selvagem, uma prova do poder da maternidade. O rio, uma linha da vida serpenteando pelo coração da savana, era santuário e armadilha. Suas profundezas turvas ofereciam descanso do sol escaldante e um refúgio de predadores. No entanto, sob sua superfície plácida, o perigo espreitava na forma de crocodilos, seus olhos frios observando, esperando por um momento de fraqueza. A mãe hipopótamo, seu corpo maciço uma presença reconfortante, guiou seu filhote até a beira da água. O filhote, hesitante no início, mergulhou um dedo do pé na corrente fria. O instinto assumiu o controle e logo o filhote estava chapinhando desajeitadamente nas águas rasas, sua mãe nunca muito atrás. Ela o observava com uma mistura de orgulho e apreensão, seus instintos maternais em alerta máximo. Cada ondulação na superfície, cada farfalhar de juncos, enviava uma onda de adrenalina por suas veias. Um tronco, carregado rio abaixo pela correnteza, momentaneamente se assemelhava a um crocodilo à espreita, levando a mãe a um frenesi de bufos e respingos protetores. O filhote, seu pequeno corpo impulsionado pela água, se divertia com sua recém-descoberta liberdade. Ele rolava e espirrava, suas travessuras brincalhonas, um contraste gritante com a vigilância constante de sua mãe. Ele perseguia peixes, suas escamas prateadas brilhando à luz do sol, suas tentativas de pegá-los mais entusiasmadas do que habilidosas. Mas o rio, apesar de todo o seu fascínio lúdico, escondia perigos. Uma tarde, enquanto o filhote brincava perto de um grupo de juncos, um grande crocodilo, seu corpo uma sinfonia de camuflagem, surgiu das profundezas. A água explodiu em um redemoinho de mandíbulas estalando e caudas se debatendo. A mãe hipopótamo, sua fúria maternal inflamada, investiu na briga, seu corpo maciço um ariete. O crocodilo, superado e vencido, recuou para as profundezas turvas, deixando o filhote abalado, mas ileso, no abraço protetor de sua mãe. À medida que o filhote crescia, também crescia sua confiança na água. Ele aprendeu a prender a respiração por períodos mais longos, seus pequenos pulmões se expandindo a cada dia que passava. Ele descobriu a alegria de mergulhar, a sensação de leveza ao mergulhar sob a superfície, o mundo acima transformado em uma tapeçaria cintilante de luz e sombra.
O rio se tornou seu playground, sua escola, seu refúgio. Sob o olhar atento de sua mãe, ele aprendeu a arte da sobrevivência neste mundo aquático. A mãe hipopótamo, uma professora paciente e atenciosa, guiou seu filhote pelas complexidades da vida no rio. Ela lhe mostrou como pastar nas gramíneas suculentas que cresciam ao longo das margens. Suas folhas, um alívio bem-vindo do calor do dia. Ela o ensinou a reconhecer os gritos de alarme de outros animais, uma sinfonia de bufos, latidos e guinchos que sinalizavam a aproximação do perigo. Ela incutiu nele a importância do respeito pela hierarquia do rebanho de hipopótamos, uma estrutura social complexa governada por tamanho, força e agressão. O rio, no entanto, não era isento de desafios. Correntes rápidas e imprevisíveis poderiam facilmente varrer um jovem hipopótamo de seus pés. Obstáculos submersos, como árvores caídas e rochas escondidas, representavam ameaças constantes. E então havia os outros habitantes das profundezas. Peixes de todas as formas e tamanhos, alguns inofensivos, outros armados com espinhos venenosos. O filhote, através de uma combinação de instinto e da orientação cuidadosa de sua mãe, aprendeu a navegar por esses perigos, seus sentidos se tornando sintonizados com as pistas e sinais sutis de seu mundo aquático. Ele aprendeu a distinguir entre as ondulações inofensivas de um peixe que passava e o rastro em forma de V de um crocodilo em caça. Ele descobriu a importância de ficar perto de sua mãe nas profundezas turvas, onde a visibilidade era limitada e o perigo podia espreitar em cada sombra. E ele começou a entender o poder de seu próprio corpo, a força com que podia se impulsionar pela água, o impacto que seu volume podia causar contra uma ameaça potencial. O rio, antes uma fonte de admiração e apreensão, estava lentamente se tornando seu domínio. As estações na savana africana eram um pêndulo oscilando entre abundância e escassez. A estação chuvosa, com suas chuvas vivificantes, transformava a paisagem em um paraíso verdejante. Os rios transbordavam, as gramíneas floresciam e os animais prosperavam. Mas a estação seca, uma época de sol implacável e recursos diminuindo, lançava uma longa sombra sobre a terra. Com o passar dos meses, o outrora poderoso rio começou a encolher, seu fluxo reduzido a um fio. As poças d'água, antes repletas de vida, se transformaram em poças lamacentas, suas superfícies rachadas e ressecadas. Os hipopótamos, seus corpos maciços inadequados para longas jornadas por terra, sentiram a pressão da seca mais intensamente. Seus pastos, antes exuberantes e verdes, murcharam e morreram. Os atoleiros, seu único refúgio do sol escaldante, se transformaram em poeira. O rebanho, inquieto e irritável, ficava cada vez mais desesperado por água. O filhote, seu corpo jovem ainda não acostumado às duras realidades da estação seca, observava com olhos arregalados e apreensivos, enquanto os adultos ao seu redor ficavam magros e mal-humorados. O ar, denso com o cheiro de poeira e vegetação morta, ecoava com os gritos lamuriosos de animais sedentos. A sinfonia outrora harmoniosa da savana foi substituída por um coro de desespero, um testemunho da natureza implacável da seca africana. A mãe hipopótamo, com o leite secando, sabia que eles não poderiam ficar ali por muito mais tempo. Ela tinha que liderar seu filhote e o resto do rebanho em uma jornada perigosa em busca de água. A jornada era repleta de perigos. Leões e hienas, seus sentidos aguçados pela escassez de presas, perseguiam os rebanhos migrantes. Os hipopótamos, enfraquecidos pela fome e pela sede, eram vulneráveis a ataques. O filhote, suas pequenas pernas lutando para acompanhar os adultos, tropeçava e vacilava. Sua mãe, com seus instintos maternais a impulsionando para frente, o encorajava com cutucões gentis e grunhidos tranquilizadores. Eles tinham que continuar se movendo, para superar a seca, para encontrar água ou perecer.